Olá, tem aluna aí? Tem. Vamos lá fazer a nossa atividade do livro de português. Vamos lá. Vamos pegar o livro, abrir na página 80 e 81. E depois de assistirem a aula sobre a letra G, nós descobrimos que a letra G tem 2 sons. Olha que legal! Vai depender de como a letra G está acompanhada de quem? Ela está acompanhada das poderosas, né? Das vogais A, E, I, O, U. Então, se ela tiver acompanhada da poderosa vogal A, ela vai ter o som de G, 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 como gato. Como também se tiver junto da letra O, gota. Se tiver juntinho da letra U, é guto. Mas quando ela vem de mãos dadas com a vogal E e com a vogal I, aí ela tem o som de gelo, ginástica. Legal, né? Então vamos fazer a nossa atividade? Vamos lá. Nossa atividade é a seguinte. Se você olhar no seu livrinho, tem assim: organize as palavras de acordo com o som apresentado pela letra G. Então, nós temos uma coluna aqui, que o som da letra G como de garapa. Garapa. E na outra coluna, nós temos que ter o som da letra G como na palavra gelo. Então, vamos lá. Aí nós temos aqui várias palavras, né? Vamos ler para você ver qual que você vai escrever em qual coluna. Amiga, viagem, agosto, gente, figura, agitada. Falei meio assim para você perceber bem a diferença do som. A letra é a mesma, é a letra G, mas com sons diferentes. Então, você vai colocar 3 palavrinhas que tem o som, o som do G quando você fala garapa, e as 3 outras palavrinhas você vai botar o som do G como gelo. Ok, agora vamos para a terceira questão. Tem assim, ó. Observe as palavras dos 2 quadros que se formaram e complete as frases. O som da letra G é como na palavra garapa, antes de... Aí você vai completar. Quais são as poderosas? Quais são as vogais que você vai colocar nesses 3 tacinhos que... Lembra quando elas estão de mãos dadas, elas estão agarradinhas com a letra G, elas vão ter o mesmo som de garapa, como de gato, como de guto, como de gota. Aí você coloca as poderosas aqui. Aí tem na letra B. O som da letra G é como a palavra gelo. Tá vendo? Então, quando ela tiver, você vai colocar aqui. Quando é que a letra G tem esse som de G? Quando elas estão agarradinhas, quando eles estão com a mãozinha dada, com que vogais? A, E, I, O ou U? É só lembrar de gelo, geladeira, não é isso? E ginástica. Então, agora vamos ver aqui. O que é que nós temos aqui? Na questão 4. Será que você troca as letras C e G? Olha, são parecidas, né? Ó, C e o G. Tá vendo? Tem uma coisinha diferente, mas são bem diferentes na hora que você está escrevendo, né? Então, vamos lá. Aqui nós temos: complete as palavras com K, CO, CU, ou então GA,
gó e gu. É muito fácil. É só a gente pronunciar, ó, caderno. A primeira é caderno. Depois vem agulha. Depois vem geração. Depois vem coração. Depois vem o quê? O que vocês acham que vem aqui? Curva. Curva. Aí depois vem gaveta. Bigode. Capacete. Amigo. Guloso. Óculos. Temos mais aqui. Curativo. Figura. Coluna. Gorila e cachorro. Então, você vai completar. Peça para a mamãe ler, para você saber se você vai escrever, ó, o K, o Có, o Cu, o Gá, o Gó ou o Gu. Ok? E aí, depois você bate a foto. Manda para mim. Manda para eu corrigir. Tá bom? Beijos.